Você sabia que a partir desse mês, o Japão terá novas cédulas? As novas cédulas serão de 10 mil, 5 mil e 1.000 ienes. Você ainda pode usar as cédulas atuais. Na verdade, ainda vai precisar delas para máquinas de vendas automáticas e para os ônibus também. Então tome muito cuidado com pessoas que possam tentar te enganar, pegando a sua nota velha e falando que não vale mais. Essas são as novas cédulas. Os números estão bem maiores que antes. Temos novas figuras na frente das cédulas, como Shibusawa Eiichi, Tsuda Umeko e Kitasato Shibasaburo. O verso está muito lindo. Temos a estação de Tóquio para Ichimanen, as flores de Wisteria na nota de Gosenen. Você talvez já tenha visto nos animes como Demon Slayer a grande onda de Kanagawa, mostrando grandes ondas e o Monte Fuji, para 100 ien. Compartilhe esse vídeo com seus amigos que moram no Japão.